singelo e singular espetáculo criado, elaborado e concebido por Ronaldo Ciambrone, o espetáculo mais premiado do teatro brasileiro, inclusive com a categoria do Prêmio Molière, que é o máximo do teatro brasileiro. Há 25 anos, exatamente agora, no final do ano, vai comemorar 25 anos de estrada, não só em São Paulo, não só no Brasil, mas em muitos países do nosso planeta. Ronaldo Ciambrone acaba de ganhar o prêmio entre 250 espetáculos em Cuba com o melhor espetáculo. Hoje, a planeta Jane, da Cida, essas entusiastas maravilhosas do teatro que incentivam a cultura aqui dentro, que o teatro vai aonde o povo está, o artista vai aonde o povo está, e aqui estamos nós. Ok? Um beijo no coração, vamos falar outra coisa. Ele faz com o tom do espetáculo. Vocês estão na quinta. Essa idade não é fácil. Quinta, sexta, sétima, até oitava. É difícil para os diretores, os coordenadores avaliar uma obra e passar para vocês, ok? Então ele já foi aprovado. Já há anos a gente vem fazendo essa apresentação para vocês. E vocês aqui pela primeira vez, essa turma, mas muitas outras já viram o Nana. Então nós precisamos da energia de vocês, da concentração de vocês, porque é um monólogo. O monólogo é difícil ser atuado, não é qualquer artista que faz um monólogo. Tá? Então o Ronaldo Ciambrone, ou qualquer outro artista que está, necessita da concentração de vocês. Ela é uma comédia, vocês vão ouvir muito, mas depois de 20, 30 minutos, vocês vão refletir sobre as situações dessa anciã velha, que é a realidade, que é um fato verídico. Então nós necessitamos dessa colaboração de vocês, tá bom? Após o espetáculo, o Ronaldo Ciambrone vai conversar com vocês sobre esse espetáculo. E ele é o criador do Brasil, do Vila Sésamo, que vocês nem eram nascidos, do Circo Capão Amarelo, a última novela dele na Record, a Canoa do Mar dele, e outras que estão vindo aí pelo SBT. Um beijo no coração e até